Senhoras e senhores, hoje estamos na Parshá Terumá. Gostaria de levar uma mensagem para todos os frequentadores do Tiferet e fora dele, uma mensagem dessa Parshá. Está escrito que Deus diz a Moshe: esta é a contribuição que você deve receber deles. Ouro, prata e cobre. Embora o ouro supere a prata em valor, a prata era o metal de escolha para o uso como moeda. O próprio fato de a prata não ser tão rara quanto o ouro a torna mais adequada para fins cotidianos. E nesse aspecto é mais importante que o ouro. O cobre, por outro lado, é ainda mais comum que a prata, mas é tão comum que lhe falta a distinção possuída pela prata. Na Torá, o cobre não é usado como moeda de forma alguma, e nas sociedades onde é utilizado como moeda, normalmente é usado para moedas de valores menores. Espiritualmente, a raridade do ouro alude ao elemento sobrenatural e transcendente de nossas personalidades, nosso desejo de elevar-nos acima do natural, experimentar o que está além do comum. Por outro lado, a moeda da prata alude ao nosso impulso de atrair a santidade sobrenatural para nossas vidas comuns e mundanas. A vantagem da prata sobre o ouro reflete o fato de que o aspecto prata de nossas vidas que concretiza o plano divino. Muito obrigado e Shabbat Shalom.